Vai ser difícil de tirar o troféu da mão. Não perdi ainda, cara. O que tem? Cara, o Ludinho muito pulando. Mandou o quarto. Parque de Madureira 4 vezes. Tudo. Volta, volta, volta. Volta, rapaziada. A coé vai atrapalhar o vídeo. Olha, vamos, moleque, vamos. Calma, porra, concentra aí nessa porra aí. Fica atrás da câmera, mano. Caio, tu sabe se o Mudim dá a volta e tu dá a volta, tu ganha. Mudim tá subindo de marcha leve. Dando a volta, se o Caio der a volta. Bora, moleque! Bora, moleque! Bora, moleque! Bora, porra! Ah! Três, dois, um.